iniciando a vez de ano, pedimos a bênção para aqueles que vão usar e vão entregar à atual Comissão de Festas, na Domus, Mortoma e Juízo da Festa. Então pedimos à Santíssima Virgem Maria, predestinada desde toda a eternidade, para ser mãe de Deus na encarnação do Verbo Divino. Junto dela, que foi da terra a mãe do Redentor e o glorioso da salvação, nós queremos ter as disposições corretas para a nossa salvação. Então vamos dar uma bênção aos rosários que recordam e meditam os mistérios da redenção, para que com Maria e por Maria se levem a Deus os nossos louvores. Deus omnipotente e misericordioso, pela infinita caridade com que nos amastes, quisestes que vosso Filho se fizesse homem, no seio da Virgem Maria, pelo poder do Espírito Santo, sofresse o sofrimento da cruz e ressuscitasse entre os mortos. Dignai-vos abençoar todos os que fizerem uso destes rosários, em honra da mãe do vosso Filho. Rezando com os lábios e o coração, aumente dia a dia o fervor da sua piedade e, na hora da morte, a Virgem Santa Maria os leve à vossa presença. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
depois vai à frente. Sim, bom, aí.
aqui, para aqui, direita, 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 direita. Thank you.
É com vós que thank you.
A nossa procissão termina com bênção e precisamos e merecemos, depois desta caminhada, depois deste dia belíssimo, nós pedimos para receber a bênção final com o Santo Lenho. O Santo Lenho, que é, dizemos nós, sinal daquela cruz de Jerusalém, onde Jesus foi crucificado. Cruz que deu vida, o madeiro seco que deu vida. Ao pé dessa cruz também estava a Mãe da Vida Nova, que é Maria, a Senhora do Rosário, a quem nós nos confiamos na nossa terra. Então queremos que nesta bênção da cruz venha a vida nova, sobretudo para aqueles que mais precisam, mais doentes, mais pobres, mais necessitados, idosos e imigrantes, que querem sentir esta bênção maternal para sentirem apoio nas horas de dificuldade. Então vamos pedir que por esta cruz fomos salvos, que derrame a sua bênção sobre nosso Senhor. Fica parada numa curva. Senhor, que na vossa infinita misericórdia fizeste que o vosso Filho sofresse o sofrimento da cruz para salvar o género humano. Concedei que, tendo conhecido na terra o mistério de Cristo, mereçamos alcançar no céu o fruto da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. E ao terminar, pedir uma atenção desde já, é um constrangimento de trânsito aqui no prédio, ao lado, há muita gente que mora ali e quer sair neste momento, e ao Golfo Preto, 6 é o 44, está a impedir qualquer movimento. Portanto, antes que venha a roda, é melhor tirar, é mais fácil. Não tem que chamar mais ninguém. Está resolvido. E entretanto, nesta hora de parabéns a esta equipa que trabalhou, que preparou esta festa e que vai continuar a trabalhar, nós vamos continuar a ir de festa, não é? E haverá mais festa para continuar nos próximos dias, porque há aqui muita coisa a aproveitar, até a nossa oração que já há de ser diária, aqui na comunidade das 7 da tarde. Para aproveitar a beleza destes andores, a beleza da nossa presença e da nossa oração, que será com muita mais dedicação e fervor, olhando para a beleza e a forma como merece ser honrada a Virgem Maria, a Mãe do Senhor e a nossa Mãe. Se temos mais, há que nos encontrar antes com ela. É hora de despedida, é hora de dizer à Mãe que queremos que continue connosco, que nós também prometemos ficar com ela. E a todas as entidades que vieram ajudar a celebrar, que estão connosco nesta hora, nós queremos agradecer-vos àqueles que nos estão próximos, a esta família paroquial, com quem é esta comissão de festa, destes mordomos e mordomas que trabalharam, porque sois vós a razão da nossa festa, é convosco que nós fazemos a festa. Sois vós que alimentais também a nossa devoção, à Mãe de Deus, com a vossa presença, como dizia muito bem o Padre Leite, que dá gosto com a vossa atitude, a vossa presença, continuar a fazer festa e animarmos uns aos outros para vivermos esta festa. O Padre gostaria de permitir, eu acrescentaria mais um elemento único, durante a procissão, os carrinhos, outras coisas pararam. E isso é muito bonito. Tudo na vida tem o seu tempo, vai haver tempo para os carrinhos, para as outras coisas, mas foi realmente muito bonito. Pois.
não sei se as religiões já se entregam nisso, porque o Papa também vai ter de entregar a questão do lei, que vai guardar, e depois já vamos tratar disso. Entretanto, agradecer tanto aqui à comunidade toda que trabalhou, por esta hora e por este dia, de as vezes ao céu mais uma vez, e depois os nossos maiores, que Deus está, todos aqueles que vão ajudando as comunidades, este Portugal vai acontecer, começar pelas nossas autoridades, que vejo connosco e que honram, que dão dignidade à nossa festa, em representação do nosso município, da Câmara Municipal de Guimarães. Nós sabemos que é a melhor Câmara do país, mas às vezes as outras é a melhor que nós temos, até mesmo melhor do mundo. E claro, que para a semana temos aqui mais um troféu, agradecer a doutora Paula, que representa a Câmara Municipal, com o doutor Ricardo Costa, que está connosco também, porque salvo erro, meu de manhã, de enviar as bicicletas, o senhor Presidente, que está no Santo Carlos, também como está no ponto, e muito bem acompanhar também a atividade deles hoje. Depois agradecer aqui, de modo particular, à nossa tanto Presidente do Frente-Guia e aos elementos que acompanham nesta missão, tanto que há carinho que vão ajudar a levar a bom tempo o seu mandato, que é bom ajudante, começando por quem tem mandato para reparar estas coisas, o Dr. André Coelho Lima, tanto e todos que vêm da direção da Câmara Municipal, como o Dr. Engenheiro António Pedro Castro, da Câmara Municipal também, da Direção, tanto que nos acompanham. E com certeza esta gente que vai amparando a nossa Presidente Junta para os trabalhos que vão concretizando e que queremos que cheguem a bom termo a sua missão, os programas que se fazem. E claro, Nossa Senhora seja guia que ilumina todos para que seja sempre para o bem do povo de Deus e para este Portugal. Que possam fazer, não seja para agora e para o bem, para o bem, seja para o nosso bem, que é sempre o mais importante. Todas as associações que estão aqui presentes, e eu desde já salientar e dar os parabéns aos Ases, que fêmea da figura do Presidente dos Ases, Sr. Fernando, porque há trabalhos a sabermos que há, e neste momento subimos de divisão, portanto, nós temos que reconhecer este esforço, muitas vezes é a cruz que temos que assumir, mas depois da cruz é que vem a ressurreição, que vem a vida nova e vem melhor. E é isto que é preciso para todas as associações da nossa comunidade, mas tem que dar os parabéns por este acontecimento extraordinário. E para a nossa comunidade. Para a manter e nós vamos buscar para ajudar com a certeza. A nossa fábrica da igreja, que está por trás disto tudo, tal como aquelas mães estão por trás, os filhos é que fazem tudo, são uma maravilha, mas precisamos de uma equipa que vá coordenando. E portanto, tem esta equipa coordenada, está a arranjar novos espaços, que vemos ali em frente. Portanto, só falta ter pessoal aqui para ajudar e para coordenar tudo isto. Parabéns também pelo trabalho que estão a fazer connosco. E os melhores que vão ficar para o fim, são os seus dependentes, as nossas catequeses, os nossos filhos, a nossa juventude. Isto é o melhor mundo, é ter os jovens connosco. E desde sexta-feira, porque nós fizemos questão de montar uma discoteca, com o Mirjei para a mulher, que veio desde a Lua do Brasil, animando uma discoteca também em festas, em nome da Nossa Senhora, portanto foi um momento importante. Podemos estar todos em conjunto, as famílias já nos esquentam ao ar livre, mesmo em espaços fechados, também foi muito espetacular. Depois agradecer a esta banda e todos estes elementos que vêm aqui cantando esta semana para nos ajudar a não nos preparar, sem vocês, isto não era a mesma coisa. E eu estou bem à vontade, vocês têm todos, tanto o chapéu ou o olho, tanto não há sol, que isto também vem desse lado, mas sei que isso pesa para não poder terminar. E desde já vou passar a palavra, ou o gesto, porque temos um dia carregado também aqui da Comissão de Festas, tenho as mãos duas para entregar, e eu vou deixar. Eu gostaria de entregar àqueles que estão aqui, que se sintam agradecidos com esta festa. Vou para o Padre Leite, que nos acompanha, e irmã, com a família. Para mim também. Thank you.
e a nossa juíza. Os juízes e as juízas também vão alimentar as três questões. Este momento de oração, uma palavra final, confraria este Santíssimo da Senhora do Rosário e o apostolado da oração, da mensagem de Fátima, do Imaculado Coração de Maria, do Jesuitismo, das catequeses e há um grupo que está a nascer, também da Legião de Maria e na comunidade, porque é isto, é este tremendo que faz acontecer a vida desta igreja. Sem este tremendo não há o resto. Resta virar para o Cristo. Portanto, pedir a Deus que vos ajude no bom caminho, há que ir bem na relação do Senhor e a viver ao jeito de Maria. Este é o caminho que nós temos que fazer. Então, agora vamos continuar a festa da despedida, com o grupo coral, portanto, essas vozes continuam afinadas, fazemos muita falta, pararemos alegrantes, em sintonia com a banda que está connosco. Nós. Vamos agora terminar cantando mais uma vez, louvando em honra da Senhora do Rosário e depois despedindo-nos de Nossa Senhora como o Ilha do Lado de Deus também. Portanto, obrigado a todos pela vossa presença. Queremos que se sintam bem neste lugar e nesta terra, porque estão em casa, quando estão com a Mãe do Céu, estão todos em casa, tanto ninguém se sinta estrangeiro, todos se sintam bem. Seja um dia de descanso para vós todos e que possais regressar salvos e salvos às vossas casas. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo.